E aí, vamos fazer laço? Hoje não vamos fazer laço, vamos fazer fogueira. É, isso mesmo, fogueira. Sei que o São João ainda está longe, mas não custa nada adiantar, né? Essa fogueirinha aqui, ó, que eu vou ensinar hoje, tá vendo? Pode ser ela só com essas duas fases, ou você pode botar o terceiro foguinho no meio e ficar assim, certo? Fica muito bonitinha. Não sei se tá dando pra focar direito aqui. Aqui. Pronto. Vamos ao que interessa. Para essa fogueira, eu peguei um molde na internet. Fui lá no Google e pesquisei fogueiras. Aí fui no formato de desenho para colorir. Aí apareceu. E eu escolhi um molde. Desenhei por cima do celular mesmo, num papel. Do papel passei para aqui, né? Colei o papel aqui em cima dessa lata com a fita dupla face. Tá até aqui, tá bem gastadinha já. E fiz o desenho e depois o recorte, tá bom? Eu recortei direto do papel mesmo, na verdade, né? Que o desenho já estava riscado. E foi assim que eu fiz esse molde. E eles saem, ó, perfeitos, gente. Aqui. Aqui, veja como fica. Agora, isso é para quem tem máquina de selar, que fica perfeito desta forma. Você pode fazer até para a revenda. Então, vamos lá. Deixa eu ligar minha pistola. Minha pistola de cola quente. Vou precisar de um pedaço de feltro. Pode ser com EVA também, se caso você prefira. Eu, nesse caso, estou usando o feltro. Porque aqui as mamães são um pouco resistentes com o trabalho de EVA. Eu acho muito bonito, particularmente. Mas elas é que estão comprando, né? Então elas é que mandam. Nessas curvinhas, às vezes dá um pouquinho de trabalho, mas você vem aqui, ó, volta e dá um jeitinho pra ficar bem bonitinho. Tá vendo? Depois que você pega a prática, no instante você faz. No começo é um pouco difícil mesmo, né? Até se acostumar, eu mesmo me quebrei assim no começo, né? Achei bem difícil, até porque é uma peça pequena, né? Pronto, essa daqui não deu certo. Vou fazer outra. É que esse meu era para ter trocado. Essa minha cola aqui já tá com pouca aderência. Essa dupla face. Esse aqui saiu bem certinho, tá vendo? É porque eu, quando vou gravar vídeo, eu fico muito afobada. Pronto. Já foi um. Tá vendo? Agora eu vou para o amarelo. Já está aqui, ó. Fiz o mesmo processo no amarelo. Gente, as coisas estão tudo muito caras. Então, eu resolvi fazer isso. Tinha fogueirinha que eu achei a mais de R$1.
Então, pra mim fica ruim. Pronto. Aqui eu vou dar uma arredondadinha que não ficou perfeito. Que nós somos perfeccionistas, não é isso? E tá aqui, ó, o foguinho. Os pauzinhos eu fiz aqui com um emborrachado, porque eu estou esperando o meu EVA chegar. Mas não tem mistério. Não tem mistério algum. Você pega aqui, ó, um emborrachado, corta uma tira da espessura que você quiser. Eu vou fazer uma pequena demonstração, porque eu não vou usar feltro ou emborrachado, eu vou usar feltro, tá bom? Esse emborrachado eu botei aí por causa da ansiedade, né? Eu sou uma pessoa que eu fico muito ansiosa quando eu quero fazer uma coisa. Às vezes eu tô dormindo, eu penso em algo, e às vezes eu me levanto pra ver se vai dar certo. De madrugada mesmo. Ou você deixa quadradinho ou arredondadozinho. Faz assim nas pontinhas. Só para dar uma pequena arredondada. Eu vou ver se eu faço o girassol. Se der certo, eu trago para vocês verem. Pronto. Agora, gente, o artesão aqui tá pobre. Não tem cola quente. Você acredita? Um artesão sem cola quente? Pois é. Eu comprei a minha cola. Tá chegando amanhã ou depois. Eu tô aqui de castigo. Porque aqui onde eu moro só vende aquelas colas. Cola quente, mas só vende da branca. E eu achei muito cara. R$2,50 o bastãozinho da fina. Eu achei caro. Eu não sei se é a cola que tá cara ou se sou eu que tô lisa. Ai, caiu. Que droga, cara. Pera aí. Achei. Então. Aqui, ó. Colou. Fez 2 tirinhas de EVA. Colou ela uma por cima da outra. Aqui eu já colei um sobre o outro. Se quiser fazer o terceiro foguinho, a terceira chama, é só vir aqui, ó. Um pedacinho bem pequenininho de EVA. E vamos fazer aqui, ó, como se fosse uma gota de água. Quem quiser incrementar mais, né, fazer melhor, fique à vontade. Eu só estou trazendo a ideia e às vezes as outras pessoas aprimoram, fica até melhor, né, não? E eu acabo fazendo do jeito da colega. Aqui, ó. Colocou. E daqui põe um pouquinho de cola aqui atrás. E vamos aqui, ó, com a nossa fogueira. E viva o São João!
La fogueirita. Mas assim, tá no mesmo. E se quiser dar um efeitozinho, fez essa daqui, eu dei, ó. Essa eu dei um efeitozinho nela. Eu tenho essa caneta aqui que ela é pra tecido, né? A gente vem aqui, ó. Faz um círculozinho aqui assim. Outro círculo aqui assim. E um risquinho aqui. E aqui. Tá pronta a fogueirinha. E aí, o que é que vocês acharam? Tenho ela aqui com e sem. Com o foguinho no meio. Nem parece, né, aí. Mas tem, gente, olha aí. Ficou um laranjinha tão sutil. Tem esse aqui, que é mais forte. Deixa eu colar nesse aqui. Eu tenho um laranja mais forte. Aí, esse ficou melhor. Com certeza esse ficou melhor que esse. Chega a dar pra ver, né? Pronto, gente. Essa é a diquinha de hoje. Pra você enfeitar seus chapéus, seus laços, o que vocês quiserem, tá? Que Deus abençoe imensamente a vida de vocês. Que lhe traga bonança, bastante vendas, tá bom? Que é isso que a gente quer, né? Estamos precisando, pelo menos eu aqui estou precisando, né? Me mudei recentemente e tô fazendo, eu comecei do zero, né? Comecei do zero literalmente. Então eu desejo tudo de bom para vocês, que Deus abençoe a casa de vocês, a vida de vocês e todo artesanato, tudo que vocês tocarem, esse toque bênção para você e para a pessoa que vai receber. Beijos e até a próxima.